Boa tarde, senhoras e senhores, meus amigos do Piauí do Sul, senhor presidente, senhor Jacques Mamura, teve a gentileza de fazer a ponte entre o SEAT e o pessoal aí do CAICAN do Piauí do Sul. Eu sou Masato Ninomiya, presidente do SEAT. SEAT é o Centro de Informação e Apoio ao Trabalhador no Exterior. Entidade que existe há quase 30 anos em apoio aos brasileiros que querem trabalhar no Japão. O fenômeno chamado Dekasegi, né, começou na segunda metade da década de 1980, justamente porque o Brasil vivia numa crise financeira muito grande, inflação galopante, congelamento de contas bancárias do presidente Fernando Collor de Mello em 1990. Então, muitos brasileiros estavam assim desiludidos com o Brasil e nisso apareceu a oferta, né, do Japão, que vivia sendo chamado economia de bolha, né, que mais tarde vem a criar problemas, mas o Japão estava precisando de mão de obra não qualificada. E no primeiro momento, no final da década de 1980, eles resolveram chamar os japoneses, né, ou aquelas pessoas com dupla nacionalidade, que estavam aqui no Brasil para poder ir trabalhar no Japão. Porque a legislação japonesa da época era muito rígida para a entrada de estrangeiros para trabalho sem qualificação. Então, no primeiro momento, começaram a ir para trabalhar no Japão as pessoas com nacionalidade japonesa, mas essas pessoas foram abordadas pelos empregadores, né, dizendo que precisava de mais mão de obra, se não tinha filho, filha, sobrinho, sobrinha, que quisesse vir trabalhar no Japão. E a resposta foi sim, tem, mas como é que vai entrar no Japão se vocês não estão dando visto para brasileiros, né? Ah, vamos dar um jeito, né? E então, quando se deseja dar um jeito, dá-se um jeito. Pelo fato de serem descendentes de japoneses, né? Então, o ministro da Justiça do Japão resolveu conceder um visto especial para parentes de japoneses. Então, na década de 80, na segunda metade da década de 80, começaram a entrar brasileiros com visto de visita aos parentes. Interessante que esse visto de visita aos parentes, né, facultava fazer qualquer coisa, inclusive trabalhar. Gozado, né? Porque normalmente vistos de curta permanência, turista, etc., né, não permite o trabalho. O visto para os estudantes, desde que haja uma autorização do governo japonês, então pode trabalhar até 28 horas por semana, sem deixar de estudar. Mas normalmente o visto de turista não permite. Então, resolveram abrir uma exceção para os Nikkeis, não só brasileiros, como eventuais Nikkeis de outros países da América Latina, né? Tipo Peru, Paraguai, Bolívia, Argentina, né? E mais recentemente até os Nikkeis das Filipinas. A história dos Nikkeis das Filipinas eu contaria mais tarde, com mais detalhe, mas enfim, são netos, descendentes, né, de japoneses que foram trabalhar nas Filipinas antes da guerra e também de filipinos descendentes de soldados japoneses, né, que ocuparam Filipinas entre 1942 e 1945. Com a derrota do Japão, todos eles sofreram muita perseguição, muito bullying, né, e por 40 anos eles esconderam a sua identidade como Nikkeis. Mas no momento em que o Japão abriu as portas para a possibilidade de trabalhar no Japão, então eles se apresentaram, né? Não tinha mais nenhum documento que pudesse comprovar ser Nikkei, mas através de testemunhos, né? Então o governo japonês resolveu admiti-los como sendo descendentes. Mas voltando aqui ao nosso assunto, no ano de 1989, o Japão resolveu então mudar a sua legislação
para permitir que filhos e netos de japoneses pudessem entrar no Japão, criando um visto chamado permanência por longo período. Esse visto chama-se Teijusha, né? E permite aos Niseis ficar 3 anos, os Sanseis, terceira geração, ficar 1 ano, mas, desde que não crie nenhum problema, esses vistos poderiam ser renovados constantemente. Então, essa foi né, a mudança legislativa que entrou em vigor em junho de 1990, né, que possibilitou a ida de brasileiros para o Japão. E esse número, em 2007, final de 2007, chegou a 320 mil brasileiros no Japão. Era o terceiro maior contingente de estrangeiros no Japão. Primeiro era chinês, depois coreano e brasileiro. Durante todo esse tempo, né, houve algumas crises no Japão, algumas crises no Brasil. A maior crise foi em 2008, né, com a falência, né, daquela financiadora americana chamada Lehman Brothers. Isso trouxe uma crise muito grande internacionalmente, porque muitas pessoas nos Estados Unidos tiveram problemas, né, de bom emprego, e aí, naturalmente, o consumo foi seriamente afetado, né? E os países que exportavam produtos industrializados para os Estados Unidos também entraram em crise. O Japão entrou em crise. O Brasil, nem tanto, porque o Brasil exporta mais produtos de base que produtos industrializados para os Estados Unidos. Mas o Japão e outros países sofreram muito. E houve, naturalmente, né, enxugamento, né, de mão de obra, empresas que foram falência, empresas que, mesmo que não fosse falência, entrar em dificuldades financeiras, tiveram que cortar o número de funcionários. E a maioria dos brasileiros trabalhavam em regime de terceirização, né, ou então um contrato por tempo definido. Então, quando venceu o contrato, eles não renovavam mais. E nisso, então, cerca de metade, né, dessas pessoas que estavam lá, mais ou menos 160 mil pessoas, voltaram para o Brasil, né, porque não tinha mais como se sustentar. E cerca de 20 mil dessas pessoas receberam ajuda do governo japonês para poder voltar, né, mas com condição de que, durante 3 anos, eles não poderiam mais voltar para o Japão. Na verdade, esses 3 anos se estendeu até 4 anos e meio. Durante 4 anos e meio, essas pessoas que receberam ajuda do governo japonês para voltar para o Brasil não puderam mais retornar ao país. E quando retornaram, né, então encontraram uma série de dificuldades, porque aquelas vagas deixadas pelos brasileiros, que até ganhavam mais ou menos bem, foram ocupadas por asiáticos, que eram considerados estagiários, né, mas que acabaram, então, pegando, né, ficando com os empregos que estavam com os brasileiros. Bem, então, essa é uma rápida pincelada sobre o que é o SIAT e a condição, né, que se encontra os estrangeiros, os brasileiros, principalmente no Japão, neste momento. Onde há pessoas, né, há sempre problemas, né? Nem toda a sociedade vive apenas, né, as mil maravilhas, né? Então, assim como no Brasil, que é uma sociedade de litigância, né, o Japão também é, muito menos do que o Brasil, sim. Mas o sistema judiciário no Japão, né, é o assunto que eu gostaria de abordar nesse momento, porque com cerca de 200 mil brasileiros hoje no Japão, um pouco mais, mas com essa presença maciça de brasileiros, então, começam a surgir diversos tipos de problemas, né? Muito mais problemas quando tinha muito mais gente. Então, quando tinha 320 mil brasileiros no Japão, realmente havia muitos problemas, tanto de natureza civil quanto criminal, e assim por diante. Então, eu entraria agora para falar sobre o sistema judiciário, né, no Japão. Então, próximo slide.
Bom, então, o direito japonês, eu não vou dizer que é igual ao brasileiro, mas é parecido. Parecido porque tem as mesmas raízes. Raízes romano-germânicas. É o direito romano. E por que germânico? Porque o direito romano não sobreviveu, né, através de 20 séculos somente na Itália. Houve diversas mudanças, mudanças de regime, invasões. Então, o direito romano foi preservado na Alemanha, né? E no século XIX, quando houve a modernização, né, dos países, né, incluindo o Japão, então foram buscar na Alemanha as origens do direito romano. E o Japão foi obrigado a fazer isso porque, em 1853, o Comodoro Perry, né, esteve no Japão com quatro canhoneiras, né, e obrigou o Japão a abrir os portos. E o Japão, inocentemente, acabou assinando uma série de tratados com outros países desenvolvidos da época, né? Estados Unidos, França, Alemanha, Itália, e outros, né? E quando deu por conta, descobriu que tinha assinado um tratado em desigualdade de condições, porque as potências estrangeiras, europeias da época, achavam que o Japão era um país juridicamente atrasado, o que não é verdade. Não tinha uma legislação, tinha legislação penal, legislação civil, né? Havia um judiciário, claro, diferente do que é hoje, né? Os filmes de samurais, às vezes, vocês podem ver a figura do magistrado, né? Que acumulava, ao mesmo tempo, a função de promotor e de juiz. Mas, então, os países estrangeiros consideraram isso muito atrasado. Havia pena de morte por decapitação, havia torturas como meio de arrancar confissões, né? Então tudo isso foi considerado selvagens, né? Entre aspas. Então o Japão começou então a importar, né, conhecimentos do exterior para melhorar o seu sistema. E o sistema que mais se adaptou ao Japão inicialmente era o francês, mas depois que a França perdeu a guerra franco-prussiana em 1870, então o Japão achou que valia a pena, né, importar o sistema do vencedor, que é a Alemanha. Não só a parte jurídica, como também a parte militar, parte industrial, né, física, química, biologia. Naquela época, né, quem quisesse estudar esses segmentos tinha que ter um bom conhecimento de alemão. Então, a diferença fundamental entre o direito romano, né, o direito de origem romano, né, com o direito anglo-saxão ou direito anglo-americano, é que, no caso do direito romano, as leis são escritas. E, no caso do direito anglo-saxão, anglo-americano, né, existe sim a legislação escrita, mas dá-se muito maior prioridade à jurisprudência. Jurisprudência essa que são as sentenças, né, do juiz. No direito romano também se leva em consideração a jurisprudência, mas não é totalmente baseado nela, né? Então, o Japão, assim como o Brasil, adotou o sistema romano-germânico, né? E países como Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, etc., então ficaram com o sistema de direito anglo-americano. Bom, então, assim como no Brasil, o Japão tem o poder, os três poderes, né? Executivo, legislativo e judiciário. Então, está aqui um prédio onde fica o primeiro-ministro do Japão, né? Aliás, uma diferença entre o poder executivo do Brasil e do Japão é que o poder executivo do Japão é chefiado pelo primeiro-ministro e não o presidente da República, como aqui. No Japão não tem a figura do presidente da República. Está do primeiro-ministro e outros ministros nomeados por ele. O primeiro-ministro atual é o senhor Kishida, que já esteve no Brasil na qualidade de ministro de Relações Exteriores, né? E ele foi eleito pela coligação do Partido Liberal Democrático e Partido Budista, né?
Partido Budista, nome oficial Kōmeitō, né, que é o braço político, né, da entidade chamada Soka Gakkai, que tem aqui no Brasil também. E tem outros partidos da oposição, que é o Partido Democrático, tem o Partido Comunista, enfim, tem uma meia dúzia, né, de partidos da oposição. Não é como no Brasil, né, que tem 30 e tantos partidos. No Japão são, ao todo, cerca de 10 partidos, né, sendo que está no poder o Partido Liberal Democrático e também o Partido Kōmeitō, que é o Partido Budista. O poder legislativo, né, é parecido com o Brasil. Ele, o prédio branco no fundo é a Dieta, né, eles chamam o Congresso de Dieta. E aqui embaixo uma fotografia do plenário da Dieta, né, então são 513, um pouco mais, de deputados, né, de diversos partidos, sendo que o Partido Liberal Democrático detém a maioria. Até poderia gravar, governar sem o Partido Budista, mas, por precaução, então, se uniu ao Partido, como comentou, o Partido Budista, para formar uma coligação, né, do Partido Situacionista. Tem a Câmara Baixa, né, que seria a Câmara dos Deputados aqui no Brasil, e a Câmara Baixa, no Japão, manda mais do que a Câmara Alta, que é o Senado. Né? Por que que acontece isso? É porque qualquer legislação que a Câmara Baixa aprova é enviado para o Senado, para a Câmara Alta, como no Brasil. Mas, se a Câmara Alta não aprovar, por algum motivo político, alguma coisa, então a Câmara Baixa receberá este projeto, né, de evolução, e poderá promulgar por conta própria, sem depois consultar a Câmara dos Conselheiros, que é a Câmara Alta, o Senado. Agora vamos falar sobre o Poder Judiciário, que nos interessa mais. A nossa Suprema Corte é constituída de 11 ministros, né? E lá no Japão são de 15 ministros. Então, o plenário do Poder Judiciário é totalmente diferente do Brasil. Né? Nós aqui assistimos, né, reunião do plenário do Supremo Tribunal Federal todos os dias, né? Os ministros, assim, educadamente, mas se debatendo, né? E lá no Japão, o plenário só se reúne duas ou três vezes por ano, e nesse ano só tem um ou dois casos pendentes a ser julgado no plenário da Suprema Corte do Japão. Os demais casos são julgados nas câmaras, né? São três ministros e são cinco câmaras. Então, essas cinco câmaras trabalham realmente muito, né? Mas tem muito menos casos do que no Brasil. Depois, abaixo do Suprema Corte, que é a terceira instância, tem o Tribunais de Justiça, né? São oito regiões. Tóquio, né, e algumas duas ou três províncias da vizinhança, Hokkaido, Tohoku, província de Miyagi, cidade Sendai, né? Enfim, vai. São oito regiões, oito tribunais de justiça segunda instância. E cortes distritais, temos 47, né, uma em cada província, né? E também cidades como Tóquio, né, que é muito grande. Então, além de fórum principal, né, que fica no centro de Tóquio, tem duas outras sucursais, né, para julgar casos mais regionalizados. Além disso, então, na mesma primeira instância, temos também o Tribunais de Família, que só cuida de assuntos de família. Sucessão, alimentos, divórcio, enfim, tudo que se refere à família não vai para a primeira instância normal, fica na primeira instância do direito de família. E, para finalizar, nós temos aqui as cortes sumárias. Cortes sumárias são cortes de pequenas causas. Aliás, no Brasil também tem, né? Justiça de pequenas causas. Mas essa tribunal, essa justiça de pequenas causas foi trazido pelo Dr. Kazuo Watanabe, que viu esse sistema no Japão, achou muito interessante e resolveu trazer no Brasil. Hoje,
Se não me engano, né, causas até 20 salários mínimos são cuidados aqui nas cortes sumárias. E no Japão, e no Brasil, então, tem esse laço em comum, que são esses tribunais de pequenas causas, né, chamadas cortes de família. Essa aqui é a Suprema Corte do Japão, né, do lado esquerdo aqui, uma linha muito moderna, bem moderna, em comparação com outros países, outras cidades do Japão, né? E essa Suprema Corte foi inaugurada em 1974. E aí em cima, então, nós temos aqui a foto do plenário, né, que se reúne duas ou três vezes por ano, né, apenas para discutir um ou dois casos. E o assunto que mais se discute no momento seria a questão do peso dos votos. Ou seja, uma província como Tóquio, Kanagawa, etc., das imediações de Tóquio, são muito mais demograficamente assim, densas do que uma província como a província que eu nasci, província de Nagano, província de Fukui, província de Tottori, Shimane. Esses países, essas províncias são todas províncias de pequena densidade demográfica e, portanto, têm um número exato de deputados, né? Na Câmara Baixa e na Câmara Alta, mas no caso das províncias com maior contingente demográfico, então sempre elege maior número de deputados, né? Então, essas situações, né, essa situação realmente era muito incômodo para os partidos da oposição, né? E aí, então, eles moveram assim, diversas ações de inconstitucionalidade, e a tendência da Suprema Corte é admitir até que dobro das pessoas, dobro de eleitores seriam necessários nesses países, nessas províncias menores, né, em comparação com Tóquio, por exemplo. Enfim, esse tipo de diferenças, né, que eu gostaria de ter ressaltado. Como vocês sabem, né, a Suprema Corte do Brasil, o Supremo Tribunal Federal, está televisionando constantemente, né, o plenário, né, e todos os demais canais de televisão seguem essa mesma orientação, e tudo o que acontece lá, e aliás tem acontecido casos muito importantes, muito relevantes, mas não é o caso do Japão, em que a inconstitucionalidade, né, se discute desde a primeira instância até a terceira instância, né? Então, nesse ponto, o sistema judiciário do Japão e do Brasil difere bastante. Bom, aqui nós temos um tribunal, né, vizinho, praticamente, não é bem o vizinho, mas enfim, próximo à Suprema Corte do Japão, em que esse prédio imenso, né, funciona o Tribunal Superior de Tóquio, que é a segunda instância, Tribunal de Justiça, e também tem o Tribunal de Primeira Instância, né, diversas varas, né? E, então, nessas diversas varas são cuidados assuntos tributários, assuntos cíveis, assuntos penais, etc. E, fora isso, então, como disse anteriormente, tem o Tribunal de Família. Tá? Família, essa daqui, fica próximo também, ou quase encostado ao prédio do fórum, né? De primeira instância, mas aqui é uma outra instituição, chama Tokyo Katei Saibansho, Justiça de Primeira Instância para Assuntos Familiares. Aqui vocês estão vendo o prédio histórico do Ministério da Justiça, né? Um prédio do século XIX, obviamente, como vocês podem ver, construído por arquiteto japonês, mas que estudou na Europa e nos Estados Unidos. Hoje, a burocracia do Ministério da Justiça não funciona mais nesse prédio. Aqui virou uma espécie de museu e um pouco da parte administrativa. Na verdade, naquela foto anterior, vocês viram um prédio alto, bonito, branco, né? É lá que, então, ocorrem, né, os julgamentos e outras atividades mais da justiça do Poder Judiciário. Bom, em frente à Justiça de Tóquio, né, tem esse prédio aqui, a bruta antena lá em cima, é a Polícia Metropolitana de Tóquio, contingente
elevado para manter a ordem, né, e a segurança na área metropolitana de Tóquio. E aqui à esquerda vocês estão vendo um policial convencional, né, uniforme normal dele. Tem policiais femininas, tem aqui na foto. Então, a polícia do Japão é muito eficiente, né? Trabalha de sábado e domingo, altas horas da noite. Essa é a razão pela qual, né, o Japão consegue manter a sua segurança no país, graças a um bom policiamento, graças ao rigor desse policiamento. Bom, como disse anteriormente, então quando começaram aí os brasileiros para o Japão, né, muitos foram sozinhos. Então, marido, noivo, namorado, sei lá, ia trabalhar no Japão, com a promessa de que em 3 ou 4 anos então voltaria, né, com pé de meia, suficiente para dar um conforto melhor para a família. Então, a família aqui no Brasil está aguardando, eles escrevem, né, constantemente falando da solidão, né, de estar só no Japão, telefona uma vez por mês, manda fotos, etc. Bom, a experiência que eu tenho tido é que aos poucos, né, esse contato vai rareando com o Japão, diversas famílias que eu tenho visto. Então, num primeiro momento, eles não mandam mais notícia. Desculpe, não mandam mais dinheiro. Notícia continua mandando de vez em quando, mas já não escreve mais com tanta frequência. Os telefonemas que eram, né, uma vez por mês, aniversário, Natal, Ano Novo, etc. Então, começa então a diminuir também o número de ligações. E um belo dia, quando a carta, né, que eles mandaram do Brasil para o Japão volta, né, dizendo que não foi encontrado o destinatário, né, aí a família do Brasil se conscientiza de que o cara sumiu. Ou então, não é só marido, não. Houve também diversas esposas, né? E por alguma razão ou outra deixou o marido e os filhos aqui no Brasil para ir trabalhar no Japão, né? Mas o que eu sustento é isso. Então, a solidão dói, né? Então, as famílias, quer dizer, o marido que deixou a família no Brasil, com a esposa que foi para o Japão deixando a família no Brasil, acaba se encontrando no Japão, né, e forma uma outra família. Com a formação de uma nova família no Japão, então duas famílias no Brasil então entram em colapso. Coisas assim. Então temos divórcio, temos alimentos, regulamentação de visitas, pensão alimentícia. Bom, pensão alimentícia, como vocês sabem, né, no Brasil, a justiça pode até, né, sequestrar 30%, né, do aluguel de uma, do aluguel, não, desculpe, do salário de uma pessoa, né? No Japão, isso não acontece com essa frequência. A justiça japonesa vai estudar caso a caso, ver a contribuição, né, das finanças familiares, até onde a esposa contribuiu, até onde o marido contribuiu. E diante dessa comparação, então a justiça vai mandar pagar ao marido, né, uma soma assim de, digamos, né, R$ 1.000, por exemplo, né? Mas, enfim, isso não é muito certo. Aqui no Brasil, como vocês sabem, a justiça pode sequestrar até 30%, né, do ganho do. E tem também a questão dos filhos, tal, que vão receber o pagamento na escola, etc. Bem, isso casos envolvendo família. Divórcio, guarda de filhos, aí tem questão de regulamentação de visita, pensão alimentícia, como vocês estão vendo aqui no slide, né? Ah, sim, tem caso de reconhecimento de paternidade, união estável, partilha de bens. Olha, essa questão de divórcio no começo era muito difícil, sabe? Porque a justiça, principalmente a justiça paulista, né, não estava ainda acostumado a ausência de partes, né, na hora do divórcio. Então, havia juiz que exigia a presença das partes. Nossa Excelência, como é que podemos trazer o casal se eles estão trabalhando no Japão, né? Eles podem se manifestar através dos advogados,
pode eventualmente até falar online, né? Mas trazê-los é praticamente impossível. Bom, depois de uns 10 anos, então, saiu, né, uma resolução do TJ, né, Tribunal de Justiça de São Paulo, dizendo que, eventualmente, né, não precisaria da presença presencial do marido ou da mulher, né, para testemunhar, mas sim poderia responder através do seu advogado. Então, isso foi um grande avanço, né? Então, é possível hoje fazer o divórcio, né, até mesmo nos cartórios aqui no Brasil e lá no Japão, no consulado, né? Então, tem que ter um conhecimento de português e, no caso, então, tem que fazer um curso, né? Pois tem diversas questões, né, que envolvem a família, né? Então, hoje em dia no Brasil você só pode fazer o divórcio desde que não tenha imóveis nem filhos menores, tá? Então, é o caso que acontece no Japão. Então, tem famílias que têm filhos menores, então não conseguem casar no cartório, né, no consulado, então manda o assunto aqui para o Brasil. Enfim, coisas assim. Bom, como disse anteriormente, temos casos cíveis, né? Que é compra e venda de mercadoria, locação, financiamento, cobrança, né? E assim vai. Temos casos também de criminalidade, né? Então, quando tem muita gente, né, 320 mil pessoas, realmente havia muitos casos, né, de polícia. Furto, latrocínio, homicídio, enfim, havia de tudo. Mas o que mais nos assustou foi, inclusive, no ano 2003, fazia mais ou menos 12, 13 anos que tinha começado o fenômeno de Degacy. Nós fizemos uma reunião, né, reunião anual do SEAT, e convidamos um funcionário, né, de um instituto de menores. No Brasil seria chamado Fundação Casa. Essa Fundação Casa, aqui no Brasil, né, cuida aí da delinquência juvenil. Lá no Japão, não existe esse tipo de fundação, existe é reformatório de menores, né? Então, esse Ichihara Gakuen é onde um funcionário antigo, né, veio dar palestra no Brasil, então ele trouxe essa foto. Em 2003, quando nós fomos visitar o Instituto de Menores de Kurihama, esse mesmo senhor, Murahashi, ele estava lá como professor dos brasileiros, né? Incrível, ele estudou português por conta própria para poder ensinar japonês aos nossos jovens brasileiros. Mas que tipo de crimes ou delinquência eles podem praticar? Até aqui a lista: pequenos furtos, roubos, drogas, entorpecentes, laticínio, latrocínio, homicídio, etc. Então, tem também muitos casos de acidentes de trânsito, né? A pessoa atropela ou bate no outro carro, a outra parte fica gravemente ferido, né? E se vai socorrer a vítima, etc., tudo bem. Só que houve alguns casos em que a pessoa disse ter ficado medo e saiu correndo, e mais tarde foi identificado, né, pelo número de chapas, etc., e aí então é convocado em justiça. E aí ele fala assim: aconteceu isso, tal, tudo bem, tá? E no Japão, acidente de trânsito, quando é um homicídio culposo, então a pena é mais severa do que no Brasil. No Brasil, no homicídio culposo, o autor foge sem dar assistência médica, né, à vítima, então essa pena pode aumentar de um terço. Ou seja, no Brasil, pena de acidente de trânsito, homicídio culposo, seria de 3 anos. E no caso em que, houvesse omissão de socorro, então essa pena seria aumentada de um terço. Ou seja, 4 anos. Né? Quem está no Brasil sabe, né, que as penitenciárias brasileiras estão lotadas. Né? Então, não há possibilidade de abrigar pessoa com 4 anos, né, de prisão.
Zé, não é possível, não digo, mas enfim. É, as nossas células estão, poucas células individuais. As nossas células cabem quatro pessoas, seis pessoas. Então, no Japão, quer dizer, desculpe, no Japão, então, as células são utilizadas de acordo com o número convencional. Aqui no Brasil, muitas penitenciárias, né? Então, coloca na mesma cela para quatro pessoas, 10, 20 pessoas, né? Mas, de qualquer forma, essa condenação do Brasil, principalmente de homicídio culposo, né, não é muito pesado. Não é muito pesado. Esses 4 anos podem ser convertidos pelo juiz em forma de prestação de serviço à comunidade. Então, vai a creche, vai ao hospital, etc., para fazer o serviço social. Isso depois é relatado para o juiz. Bom, então, mais adiante. O que esteve muito na voga, muito em voga, né, nos anos atrás, eram pessoas que, já com passagem comprada, até no, na noite anterior à viagem, como esse caso, Higaki, morava em Hamamatsu, foi no restaurante à noite, um dos últimos clientes, comeu e bebeu do bom e do melhor, e na hora de pagar a conta, não pagou coisa nenhuma, né? Matou o dono do restaurante, pegou dinheiro, que não era muito, e tentou, né? Tentou colocar fogo, né? Na cozinha, abrindo todas as válvulas de gás, e ao sair, então, colocou fogo no Jornal Vera e jogou. Felizmente, o fogo não se alastrou, né? O gás não explodiu, porque se tivesse explodido, teria morrido também a esposa e a filha do dono do restaurante que morava em cima. Mas o autor fugiu. O Higaki fugiu para o Brasil. E foi encontrado, né, no interior do estado de Minas Gerais. Então, a polícia japonesa, ou melhor, o governo japonês pediu para que o Higaki fosse entregue para a justiça japonesa. Mas a nossa Constituição de 1988 fala. Bom, com o aumento, né, de criminalidade, né, de brasileiros no Japão, então, houve casos, né, em que as pessoas cometendo crime iam presos, né, e cumpriam pena no Japão. E o cumprimento de pena no Japão é num regime bastante puxado, né? Não há casos, né, de visitas íntimas, não há casos de liberdade condicional assim rápida, tem que cumprir 2 terços de pena, tem que trabalhar, o que trabalhar então ele recebe não é nem salário, uma gratificação. Recebe dinheiro e esse dinheiro pode ficar depositado junto às autoridades penitenciárias. Então, com esse dinheiro, ele pode comprar, né? Tem uma venda lá na penitenciária, vende assim produtos assim, de primeira necessidade, né? Escova de dente, pasta de dente, papel de carta, caneta, coisas assim. Então, realmente, muitos brasileiros que cumpriram pena no Japão reclamam, né, desse tipo de rigidez, né, penitenciária. Tanto é que, em 2017, se não me engano, o Japão e o Brasil celebrou o tratado de transferência de presos. Ou seja, brasileiros que estivessem cumprindo pena no Japão, ou japoneses que estivessem cumprindo pena no Brasil, que não existe ninguém, né? Então, os brasileiros que estivessem cumprindo pena no Japão,
ele pode requerer, né, para ser transferido para o Brasil, onde cumpriria o resto da pena, das penas. Eu, pessoalmente, disse que, né, isso aí é uma loucura, né? Porque, sabendo como sabemos como é a situação penitenciária no Brasil, então eu não recomendaria isso para ninguém. Porém, o governo entendeu que os brasileiros que queriam cumprir a pena, né, vão cumprir a pena. Então, no Japão tinha dificuldades, né, de língua, alimentação, visitas. Então, era justo o brasileiro pensar que poderia cumprir a pena no Brasil, falando em português, visitas familiares, comida, etc. Em tudo, a pessoa poderia cumprir o resto da pena em tranquilidade aqui no Brasil. De fato, lá no Japão, o regime penitenciário é bastante militarizado, né? Não é possível você ficar zanzando. Cada vez que se movimenta, há um grupo de prisioneiros, tem que marchar dentro do penitenciário, né? Tem sempre um carcereiro junto, se aproxima alguma autoridade, imediatamente ele faz continência e diz que está tudo bem com quantas pessoas que estão com ele. O banho não é diário, 3 vezes por semana no verão, 2 vezes por semana no inverno, né? O banho, assim, eu fui ver lá uma vez, entram no banho 50 pessoas de uma vez, né? Cada um tem sua torneirinha, se lava, etc. Entra no banho de imersão, mas o banho é considerado um prêmio, não um análogo que ocorre no dia a dia, né? Se o indivíduo comete alguma infração, etc., então ele não tem direito a tomar banho. Coisa que no Brasil seria difícil de entender. Tem, então, casos de latrocínio, roubo, furto, né? Furto é subtração de algum objeto sem que o dono perceba. Roubo já é com alguma violência. E latrocínio, então, como o caso Higaki, que na noite anterior à sua viagem para o Brasil, né, ele foi num restaurante lá em Hamamatsu, comeu e bebeu do bom e do melhor, e, em vez de pagar, né, matou o dono do restaurante, subtraiu o dinheiro, né, muita coisa, $400 talvez, estava na caixa, e depois foi para a cozinha, abriu as válvulas de gás, né, e ao sair do restaurante ele jogou um maço de jornal, né, com fogo, e que felizmente não explodiu o gás porque apagou com o vento, né? Mas se tivesse explodido, então ele teria sido responsável não só pela morte do dono do restaurante, como também da esposa e da filha do dono do restaurante, que morava em cima da cozinha. Foi localizado no Brasil, né? Foi julgado de acordo com o artigo 7º do nosso Código Penal, que fala do julgamento de crimes cometidos no exterior aqui no Brasil, de acordo com a legislação brasileira, né? E o senhor Higaki, assim, foi exemplarmente condenado a 29 anos e 6 meses de prisão pelo latrocínio e mais 5 anos de prisão pela tentativa de incêndio. Então, ao todo, ele pegou 34 anos e 6 meses de prisão, coisa que no Brasil dificilmente teria acontecido, em casos normais. E mesmo no Japão, normalmente um homicídio, um latrocínio, a pena é de mais ou menos uns 10 anos. Tá? Mas, nesse caso, pelo menos pode-se dizer que o Brasil cumpriu exatamente o seu papel. Agora tem o caso de homicídio culposo. O que é isso? Trânsito, né? São acidentes de trânsito que resultam na morte, né? E temos aqui o caso da Patrícia Fujimoto, que num acidente de trânsito, então, a vítima foi uma criança de 2 anos, né? Estava no carro junto com os pais. E aí, num sinal, quando o sinal ficou amarelo, normalmente a pessoa deveria frear o carro quando o sinal
virasse vermelho, então tinha que parar o carro. Só que a Patrícia resolveu acelerar, né? Quando virou, o sinal virou vermelho. Então o casal Yamaoka, que estava com essa filha de 2 anos, então também deu partida no carro e o carro da Patrícia pegou em cheio, né? O carro da família Yamaoka, e lançou a filhinha de 2 anos para fora do carro e fugiu sem dar assistência. E 2 ou 3 dias depois ela voltou para o Brasil. E aí, então, a família queria que ela fosse extraditada para o Japão, para ser julgada no Japão, mas o artigo 5º, inciso 51 da nossa Constituição, proíbe a entrega, né, de brasileiros para jurisdição estrangeira. Então, como o caso do Higaki, então, a Patrícia foi julgada aqui no Brasil, né, ela resistiu de toda forma, dizendo que ela estava errada, quem estava errada era a família Yamaoka. Mas, no fim, então, ela foi condenada aqui no Brasil com a pena máxima, né, de homicídio culposo. Seria de 3 anos. E como ela não deu socorro, né, à vítima, então foi aumentado em 1/3. Então, ela foi condenada a 4 anos de prisão, mas, devido à situação carcerária no Brasil, então, normalmente, essas penas menores, né, são consideradas pelo juiz para cumprimento de serviço social. Então, neste momento, ela está fazendo serviço social nos fins de semana, algum hospital, alguma creche, alguma coisa assim, asilo, né? E, enfim, não precisa ser recolhido numa penitenciária para cumprimento da pena. O que nós temos visto muito são cartas rogatórias. Por quê? Então, tem surgido diversos casos no Japão, né, de divórcio, de alimentos, né? Então, o que acontece? Então, o casal vai para o Japão, trabalhar junto, etc. Mas, às vezes, não dá certo, né? Ou então, logo no começo, que o marido ia sozinho, deixava a família aqui, ou a mulher deixava a família aqui e ia sozinha trabalhar no Japão. E aí acabava se encontrando, né? E aí, então, formava-se uma nova família no Japão e destruía 2 famílias aqui no Brasil. E, obviamente, o divórcio, enfim, isso ocorre em qualquer sociedade, mas se tem filhos pequenos, né, filhos menores, então tem que acompanhar de alimentos. Muito bem, mas nem todos os casos são fáceis, né? Muitos que se separam e acabam arranjando uma outra, acabam casando com essa, então começa já não mandando mais dinheiro para o Brasil, né? Então, são casos muito complicados. Então, a família que está aqui no Brasil move uma ação, né, de alimentos aqui no Brasil, então tem que notificar, né? Tem que avisar para o brasileiro, o brasileiro que está no Japão, de que está correndo um processo aqui no Brasil, né? E como os juízes brasileiros já sabem, então, marca-se audiência aqui para daqui a 1 ano e meio. Sabe que uma carta rogatória para ir e voltar demora quase 1 ano, ou até mais, né? E muitos deles, voltam depois de 1 ano dizendo que, ó, não foi encontrado. Porque naquela época os brasileiros mudavam com muita frequência, né? E, eventualmente, se a pessoa sabia que vinha algum processo no Brasil, então era mais uma razão para não ficar morando muito tempo no mesmo lugar, né? E a carta rogatória chegava naquele endereço, mas se a pessoa não estava lá, né, não dava para cumprir. Ou então, como se sabe, né, os endereços do Japão são tanto quanto complicados, né? Então, se a justiça brasileira erra, né, num determinado nome, num determinado número, então, realmente, a carta rogatória não chega no Japão, né? Bom, e aí, claro, chegando, então, o juiz daqui pode, eventualmente, mandar citar por edital. O que é citar por edital? É colocar as convocações, né, nas paredes do,
fórum, né, ou no lugar de aviso, né, quadro de aviso especializado, especial para essa finalidade, mas, enfim, acaba não conseguindo citar a pessoa, tá? Tanto por causa da carta rogatória, tanto por causa da realmente do desinteresse. Mas se a carta rogatória chega, então a pessoa pode desprezar ou então contratar um advogado aqui no Brasil para se defender. Nem sei se esse tipo de coisa é defensável. Mas diversos casos, né, em que realmente não dá para cumprir. Cartas rogatórias que chegavam, mas a pessoa não estava mais lá, acaba voltando por falta de endereço ou erro de endereço, né? Então, o doutor Etsu Ishikawa, que é um advogado brasileiro que mora no, na cidade de Hamamatsu, em 2013, né, tivemos uma caravana de juristas brasileiros para a cidade de Hamamatsu, né, onde se discutiu diversos assuntos, diversas propostas, diversas situações, né, de brasileiros que moravam no Japão. E todos eles, né, dizendo que precisava de uma assistência judiciária completa, etc. E desde então, por quase 8 anos, né? Então, estava se estudando diversas formas, né, de como resolver essa situação, né, sem depender de uma carta rogatória que leva 1 ano, etc. Então, a doutora Valéria Lagrasta, né, nossa juíza lá em Jundiaí, então também assim, fez gestão junto ao Tribunal de Justiça de São Paulo, e finalmente, né, no final do ano passado, então, saiu, né, essa entidade, né, chamado SEJUSC, né, que é a abreviação do Centro Judiciário com Solução Consensual de Conflitos. Em rápidas pinceladas, o que acontece é o seguinte: como a justiça é estadual aqui no Brasil, então todas as mediações ou conciliações, etc., né, entre as famílias ou entre credor e devedor, etc., entre as partes seriam feitas online, né, com a presença do doutor Edson Scala, né, quando vem lá da província, do mesmo nome, né, desculpe, da província de Shizuoka, né, que é de Hamamatsu, ela é a sede do nosso consulado-geral, né. Então, pessoas residentes no Brasil em Hamamatsu, então, faria videoconferência assistido pelo Centro Judiciário, né, com solução consensual de conflitos. Essa sessão seria presidida, né, pela doutora Valéria, e lá no Japão, então, com assistência do doutor Itsu. Eu gostaria de chamar a atenção, né, dos espectadores, né, que este assunto é um assunto da maior importância. É algo que nós vimos lutando, não é desde 2013, não. Desde o início, né, do fenômeno de Decacego. No início, nada de grave acontecia, né? Então, eram fáceis de resolver. Mas hoje, realmente, com a complexidade, né, do direito, com a complexidade das audiências, com a complexidade de tudo, então, realmente se tornou, né, necessária a tentativa de solução de conflitos através de este tipo de SEJUSC, né, Centro Judiciário com Solução Consensual de Conflitos. Está, né, a figura do doutor Edson Scala, grande lutador, grande entusiasta, né, que não aparece doutor Kazuo Atanabe, mas enfim, são pessoas assim abnegadas que realmente lutaram trabalhando, né, trabalharam para que finalmente o Tribunal de Justiça de São Paulo, né, autorizasse esse tipo de mediação, né, internacional, assim dizer, né, entre Hamamatsu e Estado de São Paulo. Bom, ainda não existe em outros estados. Poderia existir, por exemplo, com o Paraná, mas, enfim, por enquanto não chegou a isso. Então, eu acho que as pessoas interessadas, né, poderiam procurar o Conselho Cidadão de Hamamatsu, né? Está aqui o e-mail, né, bengoshi.br,
@hotmail.com. Bom, minha gente, então, muito obrigado pela atenção, né? Quis dar um pouco assim de panorama, né, do que acontece no Japão em questões jurídicas, né? Eu sei que aí do Pilar do Sul tem gente interessada em trabalhar no Japão, né? Então, qualquer problema que tiver, né, o nosso SEAT está à disposição. É só mandar um e-mail, mandar WhatsApp, etc. E também, estando no Japão, né, se estiver na área da província de Shizuoka, província de Aichi, né, que é a próxima à jurisdição aí do Yamamatsu, então, vocês podem procurar o Kuretsu Ishikawa através desse e-mail que acabei de dar, né, e, enfim, tentar, né, uma solução amigável para os problemas que atualmente acabam existindo, né, um grupo de pessoas que trabalham, mas que, enfim, acabam surgindo problemas de todos os tipos. Volto a dizer que o SEAT está à disposição, né? Ainda que você esteja no Japão, pode contratar o SEAT, pois será distribuído aí o endereço do SEAT, etc. E estamos todos à disposição de vocês. Muito obrigado. Em instantes, iniciaremos a live com o José Sensei. Bem, boa tarde a todos, konnichiwa. Meu nome é José, eu dou aula aqui no SEAT há bastante tempo já, né? Eu estou lecionando aqui no SEAT desde 2009, então, só um instantinho. E então, já passei aí por bastante coisa no SEAT e a palestra de hoje que eu vou falar para vocês, nessa segunda parte aqui da live de sábado, vai ser um pouco baseado nas experiências de sala de aula que eu tive. Vai ser um pouco de língua, mas um pouco de cultura também, um pouco de temas, não sei se polêmicos, depois dessa live do Dr. Masato sobre questões jurídicas, né, sobre o sistema judiciário do Japão. Então, eu vou tentar compartilhar aqui minha tela com vocês. Eu me deem só um instante, porque o meu arquivo aqui não está aparecendo para eu compartilhar. Então, eu não sei exatamente o porquê. Então, só um instantinho. Ué, cadê meu arquivo que estava aqui? Deixa eu ver se... Me deem só um instantinho, tá? Porque ontem estava funcionando normal e hoje o meu slide não quer aparecer aqui para eu compartilhar e eu não sei exatamente o porquê, porque nunca deu isso. Então, como que eu vou compartilhar isso aqui? Bem, vou compartilhar aqui minha tela. Então, vamos ver se vocês conseguem enxergar. Eu vou dar um minutinho aqui por causa do delay. Eu peço para a Luana
se apareceu. Apareceu. Então, tá bom. Eu vou trocar aqui. Vamos ver se aparece normal aí para vocês. Bem, então, desculpa, questões técnicas. É engraçado que a gente sempre faz os testes antes, dá tudo perfeito na hora, dá todos os problemas, né? Mas agora acho que tá resolvido, tá tudo normal de novo. Bem, então, o tema está aqui como Japão, passado, presente, meio século de mudanças, né? E a palavra-chave que vai ser aí o que eu vou tentar conversar com vocês nessa próxima hora vai ser justamente essa palavra mudança, né? Então vai ser justamente essa questão. Eu tenho aqui duas fotos, né, do mesmo lugar, na verdade, da estação de Shinjuku, né, a principal estação de Tóquio, né, é uma das maiores, é aquela estação que vai conectar 1 milhão de linhas, né, do metrô. E aí eu tenho uma na década de 30, aqui nesse cantinho aqui, e eu tenho uma agora, nos anos 2000, 2010, né? E tudo isso para marcar mudança, para marcar que o Japão mudou, né? E o que eu quero falar um pouco com vocês é justamente sobre essa questão, sobre esses sentimentos que geram a mudança. Da onde que saiu a ideia dessa fala aqui de hoje com vocês? Deixa eu só ver se está tudo... Ah, Jéssica Sam, Hisashiburi, tudo bem? Então, a ideia é que, ao longo da minha experiência aí de mais de 10 anos de sala de aula do SEAT, e lembrando vocês que o SEAT está justamente, né, trabalhando com quem quer ir para o Japão, mas nós temos na sala de aula também pessoas que retornaram do Japão, e que não querem perder aquilo que adquiriram lá no Japão, ou voltaram por um tempo para o Brasil e querem retornar ao Japão, e elas estão ali tentando aprimorar conhecimentos de língua e cultura para ter uma segunda experiência, às vezes mais positiva, com menos sofrimento, né, com uma comunicação melhor. Mas eu já vi muita conversa, conversando com os meus alunos, muitas coisas... sensei, eu cresci aqui, eu vindo do Japão, cheguei lá no Nihon e era muito diferente do que minha bachan falava, do que minha mãe falava. O Nihongo que eu aprendi Nihongo com a bachan, cheguei lá, não conseguia me comunicar, porque é muito diferente, porque eu aprendi errado. E, na verdade, não tem nada disso de aprender errado. Não tem nada disso. Bem, tem sempre os exemplos, o mais famoso de todos é o Benjo, né? Que o pessoal aqui na comunidade falava, né? Do Benjo, o Benjo para banheiro, e aí chegava no Nihon e Benjo já tinha virado uma palavra decaída, né? Já não se usava mais tanto, se usava só muito no interior, e aí já se usavam outras palavras como toire, né? Que é uma palavra que vem... que é americanizada, né? Que veio do inglês e tal. E aí isso causa uma série de sentimentos. Isso causa sentimentos de que o tempo passou, isso causa sentimentos de que é aquela terra que eu conhecia ou que eu sonhava é toda diferente. Hoje, o Japão de hoje não é mais Japão, né? Se internacionalizou demais, já... É uma coisa diferente do que cresceu e do que viveu aqui no Brasil, ou do que se imaginou que seria o Japão, né, através do contato com a comunidade Nikkei aqui do Brasil. Isso, e, na verdade, isso é um processo natural, né, que acontece. As coisas mudam, os tempos mudam. Se vocês pararem para pensar... Pensa no Brasil mesmo, na cidade de São Paulo mesmo. Pensa 20 anos atrás, 20 anos, né? Assim, e como está hoje, 5 anos, né? Pensa 5 anos agora, o tanto de coisa que não mudou. É que quando a gente está inserido dentro do lugar, as mudanças vão acontecendo e a gente vai acompanhando. Quando a gente sai do lugar, o que acontece é que a gente fica com uma imagem congelada no tempo. E quando a gente tem esse encontro com essa versão atualizada desse lugar, a gente tem uma espécie de choque. E nem sempre esse choque causa bons sentimentos para ele. Isso vocês podem, não precisa nem
fazer, estou falando de Nihon porque é o nosso tema aqui, mas se vocês saírem do país por um ano, né, e se desligarem mesmo, ao voltarem, vocês já vão sentir uma série de mudanças, vocês já vão sentir, ainda mais hoje em dia, que as coisas mudam muito rápido, né, vocês vão sentir, né, falar, nossa, o país que eu deixei já não é mais o mesmo, né, então eu tive, bem, dá para falar disso por muito tempo, na verdade, porque às vezes a gente sente isso dentro do... Mesmo sem sair do lugar, a gente pode ter esse sentimento de mudança. Eu tenho, com frequência, com os meus alunos. Quando eu comecei a dar aula no SEAT, eu dava aula mais ou menos para os alunos que tinham a minha faixa etária, ou eram um pouco mais velhos. E, então, era a minha geração, eu conseguia conversar com eles muito bem. Hoje, quando eu entro na sala de aula... E eu encontro meus alunos que são 10, 15 anos mais novos, eu vejo que eles viveram no Brasil, viveram em São Paulo, muito diferente do que eu vivi, né? E do que eu vivo até. Então, às vezes, até para conversar, né? Às vezes a gente encontra, que às vezes eu não conheço a gíria, às vezes eu não conheço o que eles estão assistindo, o que está repercutindo, né? Então, essas sensações de mudança, elas são naturais, elas são constantes e elas acontecem com o passar do tempo e elas acontecem em todos os lugares e com todas as pessoas. Mas, como eu falei para vocês, a gente está aqui pensando especialmente na questão Brasil-Japão, que geograficamente são países muito distantes, ainda se leva muito tempo para chegar, muito menos do que se levava antigamente, mas ainda se leva muito tempo para chegar, né, até o Japão, né, e a imigração, ou melhor, as imigrações, os processos de imigração que aconteceram entre Brasil e Japão, e aí eu estou pensando em dois fenômenos, eu estou pensando na imigração japonesa, que começou lá em 1908 com o Katsutomaru, né, quando começou a vinda de japoneses para cá e foram se constituindo as comunidades Nikkei no território brasileiro, especialmente em São Paulo, no Paraná, mas também no Pará, no Amazonas, né? E estou pensando no que o Dr. Massato acabou de falar para a gente também, né? No fenômeno de Kasebe, que aí tem uns 30 anos, né? Vai da segunda metade do século, né? Da década de 1980 até agora, né? Então, ainda está acontecendo, embora em outro ritmo, né? Mas ainda se vai muito ao Nihon. Então, é muito comum eu ter encontrado pessoas que foram quando eram pequenas no Japão, voltaram 30 anos depois e falaram, nossa, o Nihon mudou, não é mais a mesma coisa, né? Ou brasileiros que foram na década de 90, passaram 10 anos no Nihon, voltaram, vieram fazer os cursos, vieram nas palestras do SEAT, e aí falam para mim, nossa, mas o Brasil é totalmente diferente, eu não consigo me adaptar aqui, né? Eu vou voltar para o Nihon, né? Eu vou voltar para lá, porque eu não estou conseguindo me adaptar aqui. E aí eu lembro vocês que o SEAT existe justamente por causa de que existem essas mudanças, né? Justamente porque existem essas questões, essas séries de sentimentos que acontecem, né? Quando nós estamos num lugar e vamos para outro, né? Quando nós temos esses choques de realidade, digamos assim, né? E o SEAT está aí justamente para preparar, para trazer conhecimento, para reinserir através das palestras, né? Para tentar ajudar na reinserção no mercado de trabalho aqui no Brasil, readaptação ao Brasil, né? Gerar conhecimento para quem decide voltar ao Japão. Né? Então, a gente tenta trazer os assuntos mais diversos que o público Nikkei precisa para fazer com que esses choques entre Brasil e Nihon, né, aconteçam da menor maneira possível. Tá? Então, trocando aqui o meu slide, toda vez que a gente tem, né, essa sensação de mudança, quando a gente chega num lugar, você sai da sua cidade, passa 10 anos numa outra cidade, volta para sua cidade, quando você sai do seu país. Então, quando você cresce ouvindo sobre o Japão, ou quando você visita o Japão e volta,
15 anos depois, 20 anos depois, ou quando você vem ao Brasil depois de 15 anos, depois de 20 anos, você tem uma série de sentimentos, né? Que é aquele sentimento de não era isso que eu queria encontrar, é um sentimento de frustração, muitas vezes. Eu estou falando baseado assim, nos relatos dos meus alunos, né? que eu encontrei, e do público das palestras, né? Quando eu estava dando palestras presenciais, e de uma pesquisa que eu fiz em 2017 para um evento aqui do SEAT, né? Então, está lá o resultado aí dessa pesquisa, está lá nos anais de 2017 do simpósio do SEAT. Vocês podem baixar lá no site do SEAT, que, se eu não me engano, está lá o PDF gratuito para vocês baixarem, né? Tem todos os simpósios lá e tem muita palestra muito interessante. Então, dê uma olhada lá no site do SEAT e vejam os arquivos digitalizados, né, das palestras do simpósio. Bem, mas voltando aqui, né? Então a gente tem uma sensação às vezes de não encontrar o que a gente busca, ou a gente pode ter uma sensação de que, nossa, eu ouvi tanto falar do Nihon, eu conversava em Nihongo lá no Brasil, na comunidade, e aí eu chego aqui, eu não consigo me comunicar, as pessoas não me entendem, eu não entendo as pessoas, tem uma sensação de que agora o Japão não é mais Japão, então antigamente era melhor, era mais tradicional, né? Então, isso gera uma série de sensações, de sentimentos, né? Bem, por que, pensando então especificamente na comunidade, né, na comunidade Nikkei aqui do Brasil, por que que a gente tem essa sensação, ou por que que os Nikkeis que imigraram, os Iseis, os Niseis, né, quem aprendeu com os Iseis, às vezes tem essa sensação mais acentuada, né? O que que faz ter essa sensação? Bem, eu acho que a primeira coisa que chama a nossa atenção, e é o que eu mais vou falar hoje aqui com vocês, eu acho que o que mais que chama a nossa atenção é o que se chama em Nihongo de gairaigo. Gairaigo são palavras estrangeiras. É o vulgo katakana. Quer dizer, o katakana é o sistema de escrita, né? Mas é o que popularmente, às vezes, a gente fala assim, ele está falando em katakana. Na verdade, ninguém fala em katakana, né? Só se escreve em katakana. Mas são as palavras estrangeiras que normalmente são escritas com o silabário do katakana. Vou falar um pouquinho mais disso já já. Mas da onde que surgiu? Então, assim, eu vou falar de história assim, muito rapidinho, né? Assim, vai ser bem curtinho mesmo essa parte de história que eu vou falar. Mas por que que aconteceu uma mudança tão brusca, né? Por que que acontece essa sensação muito forte? Bem, a gente tem que lembrar que a imigração japonesa aconteceu, né? Começou lá em 1908, então já tem mais de 110 anos. Tem 114, indo para 115 anos, não, tem 114, vai fazer 114 esse ano. Então, já é uma imigração relativamente antiga, né? A comunidade Nikkei já está muito bem estabelecida no território brasileiro. E durante esse meio tempo aconteceu muita coisa. E uma das coisas que aconteceu foi a Segunda Guerra Mundial, que todo mundo sabe como ela acaba, né, com as histórias, né, com a bomba atômica, Hiroshima, Nagasaki, e a ocupação americana do Japão. Né. Isso, obviamente, afeta muito a comunidade Nikkei, né, durante a Segunda Guerra Mundial. A comunidade Nikkei passa a ser vista de um jeito muito preconceituoso, de um jeito muito racista, né, de um jeito muito negativo pela comunidade brasileira de um modo geral. Então, existe o chamado perigo amarelo, né? Tem muitos documentos, né? Tem muitos estudiosos que mostram que nesse período, entre a década de 30
e a década de 50, né, até 45, mais ou menos, né, a visão da comunidade japonesa, os Nikkei, são vistos com muito preconceito pela sociedade não Nikkei, né, pela sociedade brasileira não descendente de japoneses. Depois, essa imagem vai, com o tempo, modificando. E como que ela se modifica? Né? Depois, então, em 45, o que acontece lá no Nihon é a ocupação americana, que vai durar 7 anos, né? Os Estados Unidos vai ficar ali governando, digamos assim, ou tutorando o governo, né, do Japão por 7 anos, até 1952. E aí, depois de 1952, o Japão reassume sua independência, né? Reassume o seu próprio governo, né? Então, se torna o país totalmente desvinculado ou quase totalmente desvinculado dos Estados Unidos, né? E dos aliados todos, né? Mas principalmente dos Estados Unidos. E aí começa-se uma nova política do Japão. Então, se o Japão até 1945 era um país que tinha investido muito em guerra, né, tinha feito muita guerra, fez guerra com a Rússia, né, tinha feito guerra com a China, entrou na Segunda Guerra Mundial, a partir de 1952, aos poucos, existe uma nova política, existe uma política de internacionalização do país. Existe uma política para mostrar um novo Japão, não mais aquele Japão que tinha ficado marcado pela Segunda Guerra, né? Não mais aquele Japão que tinha sido marcado por guerra, né? Pela imagem militar, né? Mas um Japão que tinha mudado completamente, né? Depois de ter sofrido, de ter sido vítima de uma das coisas mais horríveis que já aconteceram na história, que foi os ataques atômicos, né? Que foram os ataques nucleares a Hiroshima e Nagasaki. O Japão passa a ser um país que clama por paz, né? Então, é um país anti-guerra, então ele vai para uma imagem totalmente diferente do que ele tinha até então. Então, é um país que começa a ser pacifista ou reforça o seu caráter pacifista e começa uma política de internacionalização com a exportação da cultura japonesa. O Japão tenta, ele se coloca para o mundo como um país internacional, não é mais um país só do arquipélago japonês, não é só um país que está circunscrito em Honshu, Hokkaido, Shikoku, Kyushu, Okinawa, né? Mas é um país internacional e que deve ser reconhecido como um país internacional, um país global. Então, é um país que acolhe muitas culturas e é um país que também tem que ter sua cultura divulgada, sua cultura consumida. Então, começa a se exportar a cultura japonesa. Isso eu estou falando assim, a partir de 52, mas isso é um processo que vai acontecendo aos poucos, não é do dia para a noite que isso acontece, tá, gente? É algo assim, que acontece ao longo da década de 60, de 1970, de 1980, de 1990, 2000, né? E meio que não acabou até hoje, né? Então, não é à toa, né, que se popularizou pelo mundo, e eu sou de uma geração que já cresceu em um mundo em que se consumia cultura japonesa, mesmo estando no Brasil. Eu vim de uma família que não tem ligação nenhuma com cultura japonesa ou com o Japão, né? Eu não sou Nikkei, eu não sou descendente de japonês, mas eu já cresci num mundo em que se consumia na TV aberta, né, produtos japoneses. Então, é quando vai começar a se popularizar a imagem do samurai. É quando, então vai ser assim, a partir de 1950 até os dias atuais, né, que se populariza os ninja, né, os ninjas, o J-pop, a cultura pop japonesa, mangá, anime. Começa-se a ter muito mais comida japonesa, restaurantes japoneses ficam muito mais difundidos no mundo todo, não é só aqui no Brasil. É claro que a comunidade já é Nikkei,
né, aqui do Brasil, ajuda muito, muito, muito a culinária japonesa ter a dimensão que tem hoje no Brasil, né, é algo especial, é algo diferente do resto do mundo, mas comida japonesa está no mundo inteiro, né. Inclusive, eu tenho uma coisinha para comentar com vocês, não me deixem esquecer, botem aí nos comentários, por favor, de eu falar do sushi brasileiro. Uma coisinha só sobre sushi brasileiro. Mas, começa a se exportar bens japoneses também, né? Se os carros, por exemplo, né? Os eletrônicos, então, essas marcas também começam a entrar no Brasil. Os games também, né? Então, os tokusatsu, o cinema. Ou seja, tem uma série de elementos japoneses que, graças a essa política de exportação de cultura japonesa, somado aos esforços da comunidade Nikkei, ganha uma amplidão muito grande aqui no Brasil, mas não é só aqui no Brasil, né? Também é no mundo todo. Esse movimento, né, é o chamado Cool Japan. É o Cool Japan, né? O Japão legal. É a cultura japonesa sendo exportada, né? É a arte japonesa sendo exportada, são os elementos, né, da natureza, é a sakura, e é a língua japonesa. Começa a se investir muito, né? A Fundação Japão é dessa época, quer dizer, a Fundação Japão, né, tá atuando há muitos anos, mas na década de 60, por exemplo, a Fundação Japão, né, vai promover muito, é criada e é fomentada, né, para divulgar muito a língua japonesa. Por quê? Porque se o Japão é um país internacional, a língua japonesa tem que ser uma língua conhecida do mundo todo também, né? Essa é a ideia por trás disso, né? Se o Japão importa muita coisa, mas por que só o Nihon vai ter que aprender a falar inglês para negociar com outros países? As outras pessoas também têm que falar japonês, né? Também têm que consumir coisas em japonês. Então, existe uma política muito forte de elementos culturais e de elementos linguísticos do Japão. Bem, ainda sobre isso, como eu falei para vocês, a difusão e a popularização da língua japonesa, né? Então, o Japão como uma língua internacional, como é uma língua que tem que ser ou deveria ser aprendida, assim como é o inglês, e era até um tempo atrás o francês, hoje aqui para a gente no Brasil, o espanhol também, né? Mas nós estamos aqui cercados de países que falam espanhol, né? E um evento muito importante que aconteceu nessa mudança, ou para marcar essa mudança do Japão, ou para marcar esse Japão da paz, esse Japão acolhedor, e esse Japão que do Kuro Japão, né, que tem uma cultura muito interessante, uma cultura que a gente tem que conhecer, né, e eu sou totalmente a favor disso, foram as Olimpíadas, as primeiras Olimpíadas de Tóquio. Ano passado nós tivemos, quer dizer, foi ano passado / retrasado, né, o Nimaru, né, o Tóquio 2020, que aconteceu em 2021, mas antes disso, em 64, ocorreram as primeiras Olimpíadas de Tóquio, né, que foi um evento muito importante, né, para esse processo do Japão de internacionalização da sua imagem e da sua cultura, né? Algo que ajuda também a comunidade Nikkei, se integrar ou, né, ser mais bem visto, mais bem aceita pela comunidade brasileira não Nikkei, né? Então, isso contribui para... Seria um processo natural, né? Um processo natural com o passar do tempo, mas, né, esse fenômeno, né, essa onda japonesa que chega, né, que vai chegando, são várias ondas japonesas que vão chegando ao longo do século passado e chega até hoje, né? Senão, Mário
não seria tão... A Nintendo não seria tão popular, o PlayStation não seria tão popular, os carros da Toyota não seriam tão populares, né? Da Honda não seriam tão populares. Né? O Miojo, né? A Nissin, o Ajinomoto, né? Não seriam tão populares aqui. Né? Então, são ondas que vão chegando e que ajudam a integrar, né, a comunidade Nikkei e a comunidade não Nikkei aqui no Brasil também. Bem, mas para o Japão ser aceito também pela comunidade internacional e para conseguir ter uma penetração da sua própria cultura, para conseguir inserir a sua cultura dentro da comunidade internacional, Brasil e outros países, acontece que várias adaptações são necessárias. E se adapta muito, com muita coisa chegando de fora, muita coisa indo, e o trânsito entre pessoas, né, indo muito mais estrangeiro para o Japão, né, muito mais japoneses saindo do Japão, indo morar fora, indo, né, acontece naturalmente um processo de adaptação na comunicação. E o que, que é essa adaptação na comunicação? Começa a se usar novas palavras, começa a se usar novos conceitos. E aí, de um jeito também muito natural, né, acontece o aumento gradativo dos chamados gairaigo, que são as palavras estrangeiras. Né? São as palavras, para quem conhece Nihongo que está assistindo a gente, né, que vêm de fora. Né? Então, são as palavras que vêm de fora, o gairaigo, né, que vem do estrangeiro. Então, são palavras que vieram de outras línguas, que são escritas principalmente com katakana. Os gairaigo, eles são, na verdade, um dos três tipos de palavras que se tem no Nihongo hoje. Então, assim, como eu dou aula de língua, eu vou falar um pouquinho mais aqui sobre língua, né? Sobre língua mesmo. Então, falando assim muito rápido, que não é aula de língua, vocês que estão aqui no YouTube, no Facebook, acompanhando a gente, vocês não são obrigados a me aguentar como professor, só a minha turma que é, então, os meus alunos que me aguentem, vocês, eu vou falar muito rapidinho, né, disso aqui, que basicamente na língua japonesa, para quem nunca teve contato, né, para quem está acompanhando a gente e não conhece muito ainda da língua japonesa, tem três tipos de palavras, basicamente, né, são os chamados, tem os kango, que são palavras sino-japonesas, que são palavras que vieram do chinês e foram adaptadas ali ao japonês. Tem os wago, né, que wa, sempre vocês encontrarem um wa ou esse kanji aqui, né, ele vai estar, quer dizer, não sempre, mas na maioria das vezes, vai estar relacionado a Japão. Então, são as palavras japonesas, de fato, então são palavras originais da língua japonesa, que não vieram do chinês, e tem os gairaigo, que seriam palavras estrangeiras que podem vir de qualquer língua, exceto o chinês. Ou, no caso, hoje em dia, até uma boa parte das palavras chinesas também, né? Mas que, não que teriam outra origem que não seria a chinesa. Né? Então, pode vir do português, pode vir do francês, pode vir do coreano, pode vir do inglês, do espanhol, de qualquer língua da África, enfim, qualquer língua do mundo que não seja o chinês e que não seja uma palavra japonesa mesmo. Bem, só dar um golinho aqui na aula. Desculpa. Então, nós temos ali, por convenção, né? Quando a gente chega na primeira aula de japonês, a do SIAT ou de qualquer outra, a gente aprende que essas palavras, os kango e o wago, geralmente são escritos em kanji e hiragana. Kanji são os ideogramas chineses, né? são os ideogramas de origem chinesa que foram adaptados à língua japonesa. O hiragana é um silabário, né, que é usado para grafar os elementos gramaticais ali, as partículas, né, as declinações e tal, né, as flexões ali dos verbos. Ou qualquer outra palavra que a gente não saiba, o kanji. Então, tanto o kango quanto o wago, né, por serem já palavras bem antigas, elas são escritas com o kanji ou com o hiragana. Já os gairaigo, as palavras de origem estrangeira, são escritas com o katakana. São escritas com o katakana. Isso é o básico. O katakana, para quem
conhece um pouquinho de língua, para quem assiste um pouquinho de coisas do Nihon, televisão japonesa e tal. A gente sabe que o katakana não é usado só para os gairaigo, tanto que tem uma palavra aqui, né, aqui embaixo, que está escrito osusume, que na verdade é uma palavra japonesa, né, que é a sugestão, é a dica, né, o que você me sugere, né, qual é o seu osusume, que normalmente, por ser uma palavra que está aqui nesse primeiro grupo, pode vir escrita em hiragana, né, osusume, mas muitas vezes, para dar uma ênfase, para chamar a atenção, né, para dar um destaque, ela vem escrita em katakana também. Então, katakana a gente sabe que também é usado para dar destaque, para dar ênfase, para chamar a atenção, etc, etc, etc. Só que, voltando, vocês estão acompanhando meu raciocínio, né? Olha lá. Eu falei para vocês que com a internacionalização, isso, os gairaigo aumentaram. Então, cada vez mais a gente encontra palavras escritas em katakana. Muitas vezes, essas palavras existiam ou existem versões do Nihongo mesmo para essas palavras, mas dentro da sociedade japonesa, eles acabam optando por uma palavra estrangeira, uma palavra que vem, né? Eu sempre dou um exemplo das minhas aulas, que é o mais clássico de todos, que tem a palavra sokudo, né? Que é velocidade. Mas vocês vão encontrar muito, muito, muito a palavra speedo, né? Que vem do inglês, speed, também por velocidade. Ou seja, fica naquela questão, né? De, poxa, mas se tem a palavra sokudo, por que speedo, né? Por que que vai usar uma palavra estrangeira? E aí os motivos são vários, ou porque é mais legal, ou porque é descolado, ou porque é mais jovem, ou porque é o que está se usando. Enfim, com a internacionalização do Japão, o que aconteceu foi que, cada vez mais, o Japão também começou a importar e a consumir coisas de outros países. E cada vez mais palavras estrangeiras foram entrando. Isso gerou vários problemas. Isso gerou um problema tão grande que a mídia, os jornais e a TV fizeram um acordo em diminuir esses gairaigo e priorizar palavras originais japonesas, os wago ou os kango, né, as palavras sino-japonesas ou as palavras japonesas. Então, por isso que quando vocês resolvem colocar na NHK, se vocês resolvem assistir o noticiário da NHK, que tem algumas TVs a cabo aqui no Brasil, vocês vão ver, e se vocês resolvem assistir um dorama, ou se vocês resolvem assistir um anime, qualquer coisa assim, vocês vão ver, ou se vocês estão estudando há um tempo, vocês vão ver como é difícil ler um jornal e como é difícil entender um noticiário da televisão. Porque eles usam muitas palavras que são é uma linguagem jornalística, acaba virando uma espécie de linguagem jornalística, porque você sai na sociedade, não se usa exatamente as mesmas palavras, mas está no noticiário. Por que que existe, então, essa linguagem jornalística? É porque existe uma espécie de pacto, né, de priorizar palavras de origem japonesa ou sino-japonesas em detrimento a palavras estrangeiras, justamente porque os gairaigo começaram a aumentar muito no Nihon. Mas, em contrapartida, se a mídia usa pouco, o marketing, e aí vocês vão encontrar nas propagandas, nos intervalos dos jornais, vocês vão encontrar que aqui não vai passar intervalo, né? Que não vai ter propaganda, né? O Shimo, né? Não vai ter a propaganda dos produtos japoneses mesmo. Mas vocês podem ver isso pela internet facilmente, né? Nos cartazes, nas lojas, né? Vocês vão ver muito, muito, muito palavra em katakana e palavra de origem inglesa. Só que o katakana, ou as palavras de origem inglesa, principalmente, normalmente, para os alunos, é um pesadelo. Por quê?
Porque, teoricamente, elas são mais fáceis, mas elas são um pouquinho mais fáceis de escutar do que de ler. Geralmente, quando a gente está aprendendo Nihongo, a primeira coisa que a gente aprende é o hiragana, e aí a gente tem mais facilidade de ler o hiragana do que o katakana. Tanto que, às vezes, eu estou lá no meio do curso, peço para algum aluno, ah, lê a sentença tal, e aí chega na palavra em katakana, o aluno empaca. Né? E aí eu fico falando, ai, meus katakana, vocês não aprenderam katakana ainda, vamos lá com os meus katakana. E isso é absolutamente natural, toda a turma tem, na verdade, a maioria dos alunos, e na verdade eu também costumo ler muito mais devagar as palavras em katakana. Porque é não que as letras sejam mais difíceis, pelo contrário, as letras são até mais fáceis do que do hiragana, na minha opinião, mas a gente tem um pouco mais de dificuldade de fazer a associação, principalmente quando ela está escrita, com a palavra de origem dela. Porque o katakana tem os sons limitados, então, na verdade, não é a palavra em inglês mesmo, não é a palavra em português mesmo, mas é uma adaptação dessa palavra do que existe ali dentro do silabário, né? Dentro ali das sílabas, né? do katakana e do nihongo. Né? Então, geralmente, tem uma pesquisa, né, tem da Universidade de Califórnia, né, lá dos Estados Unidos, que mostra que o katakana é quase unanimidade, as palavras em katakana, os gairaigo, são quase unanimidade negativa, na verdade. Ou seja, que a maior parte dos alunos americanos, ali no caso, mas facilmente isso dá para estender para o português, né, para os alunos brasileiros, não gostam de katakana. E tem muitos japoneses que também têm dificuldade de entender, porque às vezes isso é inserido no marketing, na propaganda, nos sites, e às vezes isso ainda não se incorporou na fala, então tem muitos japoneses que têm dificuldade com os gairaigo também. Mas o aumento é notável, é inevitável. Tá? Assim, ela acontece, ela está acontecendo e cada vez vai acontecer mais. Além disso, a existência, o uso de algumas palavras do japonês fazem também que aconteça um outro fenômeno, né, da língua japonesa, que também é muito interessante, que são palavras em inglês, mas que foram inventadas por japoneses. Ou seja, são palavras que são gairaigo, ou que teoricamente são gairaigo, são escritas em katakana, porque vêm de palavras principalmente do inglês, mas que não existe no inglês de fato. Né? Então, foram palavras que foram inventadas para o contexto japonês, mas que os japoneses acreditam que existem em outra língua, e a gente que não é falante nativo do inglês também acredita. Eu cometi várias gafes dessa no Nihon, muito comum, e já cometi várias gafes dessa com outros amigos estrangeiros, porque eu aprendi uma palavra via japonês, aí eu pensei, ah, em katakana? Então ela vai existir em inglês também. Aí eu falo essa palavra para o americano, e o americano fica olhando com uma cara de, o que você está falando? Eu não faço ideia do que você está falando. Eu nunca ouvi essa palavra na minha vida. Esse é o que popularmente às vezes se chama de Japenglish, né? É o inglês japonês. É o inglês inventado pelos japoneses. Eu vou dar 5 exemplos para vocês, só de curiosidade desse Japenglish, tá? Então fica aí como a curiosidade do dia. Mas eu só quero fazer um alerta para vocês, tá? Não pensem, antes de vocês rirem, de vocês acharem que isso é engraçado, que isso é muito diferente, não achem que a gente não faz exatamente a mesma coisa. A gente faz exatamente a mesma coisa, tá? Mas sim, exatamente a mesma coisa acontece no português, tá? Por exemplo, atualmente se fala muito, assim, para quem vai em festa, quem vai em balada, fala assim de after. Ah, eu vou lá pro after. Onde que vai ser o after hoje? E o after, por exemplo, vem de um after party, né? Um depois da festa, mas que é algo que foi o after party, virou só after, e aí para a gente aqui no Brasil pode fazer sentido. Ah, onde é o after? Você já sabe que é uma festa depois da festa, né? Mas não necessariamente isso vai fazer sentido para o nativo.
né? Ou a palavra outdoor, né? Que, né? As propagandas que ficam ali na beira da estrada, por exemplo. É outdoor para a gente, mas outdoor em inglês é do lado de fora, né? Fora de casa, né? Não é a placa. Então, vai ter outro nome, né? Lá nos Estados Unidos, por exemplo. Vocês podem olhar o que a gente chama de shopping center, né? O Soul Shopping, né? Que é o shopping mall, né? No inglês. Então, assim, se vocês pesquisarem um pouquinho, se vocês tiverem algum amigo americano em inglês, perguntem, né? Vocês vão ver que a gente faz isso, a gente faz exatamente a mesma coisa. A gente inclui muita palavra do inglês no nosso dia a dia, a gente usa muita, muita, muita palavra. O marketing do Brasil também usa muito as palavras em inglês, né? Sendo que existem palavras em português para isso, mude seu mindset, coisas assim, né? Estou procurando um job, qualquer coisa assim, né? Então, assim, tem muitas palavras para isso. Então, é um processo que acontece lá e acontece aqui. A única diferença é que a gente não tem o katakana, então a gente não trava na hora de ler, tá? Mas algumas palavras, então, só de curiosidade para vocês, para a gente ver que são katakana, teoricamente vindo do inglês, mas é o inglês do Nihon, na verdade. A mais famosa de todas é o chamado skinship, que não tem nem tradução direta, né? Viria de uma palavra chamada skinship, né? Mas que seria... isso que... Fala-se que brasileiro gosta muito de skinship, né? Faz muito skinship, que é o tocar, né? E no Nihon, skinship não é legal, né? Então, você ficar tocando, né? Ficar dando beijinho, ficar abraçando, né? Ficar perto e tal. Então, se tem um pouco essa ideia do skinship, né? Lá, mas não é uma palavra que exista no inglês, por exemplo, né? Outro exemplo aqui é a palavra handoro. Handoro é volante de carro, né? Que não é handle, né? Viria do handle do inglês, mas não é handle em inglês, né? É steering wheel, né? Então, handoro se usa no Japão. Então, não adianta você chegar nos Estados Unidos, vocês aprendem handoro nas aulas de Nihongo com a gente, aí vocês chegam nos Estados Unidos, handoro, e eles vão olhar com a mesma cara que olharam para mim quando eu soltei uma dessa, né? Acontece. Outra famosa aí também, kihorda. Kihorda é chaveiro. É o que segura a sua chave, né? Viria de keyholder, né? Mas que em inglês, pelo menos no inglês americano, é keychain, né? Não é kihorda. Então, também não funciona, né? Você pode até, talvez o americano até entenda pelo contexto, né? Pela lógica das palavras. Mas são junções de palavras que existem em inglês, mas que são construções feitas pelos japoneses, né? Tem aqui peipa testo viria de paper test, teste em papel, que seria um teste escrito, né? Seria diferente de um teste oral, um teste escrito, esse teste que fazemos nas aulas, né? Só que em inglês é written test. Né? Não é paper test, né? Não é paper testo, mas em Nihongo, paper testo. Né? E um outro exemplo, também criado lá no Nihon, que pega palavras em inglês e faz uma junção única, né? Namba pureto. Namba pureto viria de number plate, né? Que em inglês, na verdade, é license plate, né? Então, que na verdade é a placa do carro. É a plaquinha que fica ali atrás do carro. Né? Então, ou na frente do carro, ou da moto, ou de qualquer veículo que tem que ser emplacado, né? Essa placa em Nihongo chama Namba Pureto, mas nos Estados Unidos não se chama Number Plate, né? É o License Plate. Ou seja, isso gera problemas de comunicação no Japão e isso gera problemas de comunicação também com quem vai aqui do Brasil lá para o Japão, ou até, no meu caso, como eu contei para vocês, até minha, que às vezes aprendi um monte de palavras em inglês via Nihongo, quando eu estava estudando Nihongo, e aí eu fui soltar achando que eu estava falando um inglês maravilhoso, e na verdade eu não estava falando nada, eu estava falando o que eu falo brincando na aula, que é o katakanês, né? Eu estava falando Nihongo, estava falando inglês que veio do Nihongo, né?
Eles não fazem isso, né? O Nihon não faz isso só com o inglês, faz isso com outras línguas. Eu vou dar um exemplo só do português, que na verdade é uma palavra inventada, mas é um nome de comida, então é um pouquinho diferente, mas é que eu sempre gosto de falar porque eu acho maravilhoso. Eu acho maravilhoso de gosto e eu acho maravilhoso a ideia que mostra também, e que daí eu vou voltar então aqui para falar do Brasil e do Nihon, que é o que interessa aqui para a gente, né? Tem uma rede de, que vende donuts, né, que vende café e donuts lá no Nihon, que é o Mr. Donuts, propaganda, né, de graça aqui que eu estou fazendo. E eles têm um produto que se chama, que é exatamente esse que está aqui na tela de vocês, vocês podem entrar no site deles e olhar. E o nome é Ponderingo. Ponderingo, que é um nome absolutamente exótico, é um nome absolutamente aleatório praticamente, mas não é. Então, na verdade, ele é feito de mochi, né? Então ele tem esse mochi-mochi, né? Então ele é... Mas a origem dele vem de um prato nosso, muito maravilhoso, que se chama pão de queijo, que em Nihongo é o pão de queijo, que hoje é muito mais popular graças à comunidade brasileira que se formou lá no Japão. Não é um prato, não é um prato, não é nem um prato, né? Mas não é uma comida rara, tão rara assim de se encontrar, já se popularizou, não está mais centrada só nas comunidades brasileiras como foi há um tempo atrás. Eu morei numa cidade que não tinha comunidade brasileira, quase nenhuma, né? Não tinha decassegue, e eu encontrava tanto pão de queijo congelado e quanto na padaria eu encontrava o pão de queijo. E aí, então, é aquele pão de queijo pequenininho, e aí tem aquele queijo com polvilho, que deixa aquele aspecto, né? Que é que parece que lembra o mochi, então eles adaptaram isso para fazer com arroz mochi. E aí eles juntaram várias dessas bolinhas que parecem pão de queijo, fizeram um anel, né? E daí vem o ringo, né? Ringo viria do inglês ring, de anel. Então eles fazem essas bolinhas circulares e vendem. E você come. E é muito gostoso. É muito maravilhoso esse pão de ringo. E é muito inusitado, porque eles pegam a palavra pão de queijo, né, que para a gente faz sentido, é o pão de queijo, com queijo. Eles pegam esse pão de, né, junta com ringo, que é um anel, que é pão de anel, não existe pão de anel, né? Então, eles inventam uma coisa absolutamente diferente, totalmente única, né? Não é? É muito gostoso. Muito gostoso. Ah, João Paulo Sal, está chegando. Então, é muito doido, na verdade, isso. E isso mostra um pouco o que acontece com esses gairaigo. E aqui, nesse mesmo slide que eu tenho para vocês, olha que legal. Eu tenho um outro exemplo disso que eu estava falando. Lembra que eu falei agora há pouco do Speedo e do Sokudo? Olha só o que está aqui. Isso aqui é um site para você comprar, para você consumir, para você saber o preço, essas coisas todas. Então, tudo normal. E aí tem a palavrinha aqui, ó. Take out. Take out. Então, ele tem o preço, né? Tem o preço aqui, 120 ienes. E aí tem outros dois preços que são com taxas. Um é take out, o outro é eat in. O que então isso quer dizer? Seria o take out e esse outro seria o eat in. Ou seja, um é para viagem, outro é para consumo interno, né? Para consumo interno é um pouco mais caro, para você levar fica um pouco mais barato, tem uma pequena diferença. Só que olha só essa palavra take out que está aí. Take out vem do take out, mas existe uma palavra em Nihongo, que é a palavra que eu aprendi, que é a palavra que eu ensino e que é a palavra que provavelmente a maior parte das pessoas que estudou Nihongo ou dos Nikkei, né, que aprenderam Nihongo, ouviram, né, também conhecem, que é o motikaeri. Motikaeri, que é o levar para casa, né, o motikaeri. Motikaeri. E aí, aqui a gente tem um exemplo muito claro desse processo de mudança, desse processo de internacionalização do Japão, em que o katakana evidencia. Existe a palavra motikaeri. Vocês podem usar motikaeri, todo mundo vai entender lá, mas no site eles preferem colocar take out. E
Aconteceu comigo, é claro que, mas acontece também com o Nihonjin. De você chegar, por exemplo, você vai comprar alguma coisa, aí eu vou lá e compro o pão de língua. Aí eu chego lá para casa e falo, ah, motikaeride. Né? Então eu peço lá para levar para a viagem, motikaeri. Aí ela vai confirmar comigo o pedido e aí ela fala para mim, take out to the shop. Né? Ou seja, eu falei a palavra em japonesa, motikaeri. E aí ela me responde, take out to the shop. Isso aconteceu comigo desse jeito, com essas palavras mesmo. E aconteceu com numa outra situação, que eu vou contar para vocês rapidinho aqui, que foi quando eu queria comprar um pouco de papel, folha de papel. E aí eu cheguei para a funcionária lá da loja, da papelaria, e eu perguntei, kami arimasu ka? Né? Kami, papel, kami arimasu ka? Aí ela fez uma kami, kaku tokoro kami. Paper desu ka? Hai, sou desu, paper desu. Né? Aí eu falei, exatamente, paper. Né? Ou seja, ela teve que falar a palavra em inglês para ser certificado que eu estava falando em Nihongo. É claro que eu, sendo não descendente, e é muito evidente que eu sou não descendente, então eu chego numa loja no Nihon, é muito claro. É claro que vir falar palavras em inglês, paper no lugar de kami, take out no lugar de motikaeri, não deixa de ser um ponto yasashi, um ponto de gentileza do Nihonjin, que está se adaptando ali à fala dele, para eu entender, julgando ali que eu não vou falar direito japonês, que eu não vou conhecer direito, então vai jogando umas palavras em inglês para melhorar a nossa comunicação, já que inglês seria uma coisa comum para a gente. Então tem esse lado, né, da gentileza, mas muitas vezes isso acontece em diálogos entre Nihonjin também. Né? Ah, o motikaeri da, tem qual tudo isso, né? E por aí vai. O que mostra como esse processo do Nihon, né, isso dá uma sensação de mudança muito grande. Tá? E é justamente por isso que eu estou falando tudo isso do katakana, né? Porque eu estou falando tudo isso do katakana e dos gairaigo, e do motikaeri, do ponderingo. Quando vocês forem no Nihon, experimentem isso. Isso é muito gostoso. Tá? A não ser que vocês não gostem de pão de queijo, mas não existe quem não goste de pão de queijo. Né? Então, vocês vão gostar disso também. E aí, é justamente nisso que eu estou querendo chegar, nesse ponto que eu estou querendo chegar com vocês. O que aconteceu, né, aqui no Brasil? Teve a imigração. A imigração durou muito tempo. Teve gente que veio em 1908, teve gente que veio em 1920, teve gente que veio em 1930. Tiveram famílias que chegaram depois da guerra, em 1950, em 1960, em 1970. Né? Os grupos, né, se reuniram em comunidades. Né? E uma comunidade fez um trabalho, faz um trabalho, as comunidades fazem trabalhos maravilhosos de manutenção da cultura japonesa. Né? Só que aconteceram e acontecem mudanças na língua e na cultura do Japão. E as comunidades aqui no Brasil... Nem sempre, vocês têm que lembrar que a imigração acontece numa era pré-internet. Né? Hoje, você acompanhar as mudanças que estão acontecendo no Nihon é muito mais fácil do que era antigamente, né? Em que não se tinha... Que TV era um luxo. Né? TV E ainda assim, para você ter acesso a uma TV do Japão, era impossível. Né? Era impossível. Então... Graças aí a jornais, né, né, da comunidade e tal, que ficava sabendo um pouco mais, mas é muito difícil você acompanhar os processos de mudança. Né? Tiveram os cinemas da Liberdade, por exemplo, que traziam filmes do Japão para a comunidade daqui assistir. Né? Então, claro que teve muito esforço. Mas é inevitável que... O Nihon mude de um jeito diferente da comunidade. A comunidade aqui no Brasil está dentro do Brasil. É inevitável que ela acompanhe também mudanças do Brasil, da língua e da cultura do Brasil, que ela se misture com o Brasil. Né? Então, o que eu estava falando lá no comecinho para vocês era justamente disso, de, nossa,
de pessoal, né, que chegava para mim na sala de aula e falava, poxa, eu fui para o Japão, lá é tudo muito diferente do que eu sempre tinha vivido, do que eu imaginava que fosse, né? Mas como que foi a vida dessa pessoa, por exemplo? E aí eu botei esse desenho que está aqui, do lado de vocês, lá vocês conseguem ver aqui, o meu está aqui, que tem uma coxinha e tem os makizushi aqui, para mostrar que, por exemplo, quantas festas Nikkei, por exemplo, festinhas, né, de Motiori, né, cada um traz uma coisa, vocês já podem ter ido, em que tinha coxinha, tinha risoles, tinha inari sushi, tinha maki sushi, e estava ali misturado, né? Como que você vai chegar no Japão e vai esperar que vai ter coxinha, né, no, numa festinha dessa? Não vai ter, né? Então, assim, existem uma série de elementos culturais da cultura brasileira que a comunidade Nikkei naturalmente absorveu, e existe uma cultura, né, japonesa das comunidades Nikkei que o Brasil absorveu, enquanto o Japão absorvia outras culturas de uma outra forma, um pouco da cultura brasileira. Com o fenômeno de Kasegi, também se insere uma série de coisas brasileiras, mas a cultura de Kasegi não necessariamente vai ser idêntica à cultura brasileira nossa, apesar de hoje ter a internet, você poder ouvir a música que está subindo aqui lá, imediatamente, você poder acompanhar o noticiário daqui lá, né? Você poder acompanhar em tempo real as coisas todas, mas o dia a dia, né, de um de Kasegi vai ser diferente de um dia a dia de um brasileiro ou da comunidade Nikkei aqui no Brasil. Então, na prática, o que acontece é que existe uma cultura, que é a cultura japonesa, seja ela tradicional, seja a cultura pop, a cultura contemporânea, né? Ou quando o Nihonjin vem para cá, já tive alguns alunos intercambistas, por exemplo, que vinham para cá, iam nas comunidades, e a comunidade, eles não viam o Japão lá, eles gostavam muito da comunidade, mas era algo muito único, né? Porque aquilo não era Japão exatamente como acontecia lá, era uma coisa diferente, era uma coisa misturada. Então, né, o que aconteceu com a imigração é que nasceu algo muito legal, que é a cultura Nikkei brasileira. E eu adoro a cultura Nikkei brasileira, eu acho fantástica a cultura Nikkei brasileira, porque é um fenômeno que eu gosto muito, que é o fenômeno da miscigenação, que é o fenômeno de duas culturas que se encontram e fazem uma coisa que é mais legal ainda do que as duas culturas originais. Né? Quando eu comecei a estudar Nihongo, era muito ligado assim, à cultura japonesa, ao Japão mesmo, assim. Mas à medida que eu fui conhecendo a comunidade brasileira, a comunidade Nikkei, eu fui achando cada vez mais legal, né? Porque eu identificava elementos brasileiros ali, mas eu identificava coisas do Nihon também, e uma coisa que só existe aqui, né? Que não vai existir em lugar nenhum do mundo, só vai existir na comunidade Nikkei do Brasil, que não é a cultura da minha família, não é uma cultura não Nikkei, mas também não é uma cultura japonesa por si só, né? E aí é que eu entro na parte que poderia ser um pouquinho polêmica, deixa eu só ver aqui. Que tem ali, bem, tem algumas coisas ali que a gente, eu defendo isso nas minhas aulas, quem foi meu aluno já deve ter ouvido eu falar disso, né? Que são os termos japonês, brasileiro, Nikkei e Hinikkei, porque é muito comum hoje em dia ainda, eu ouço isso todos os dias, assim, de verdade, todos os dias, né? Falando assim, ah, por exemplo, quando eu namorava uma Nikkei, né, falava assim, ah, sua namorada, ela é japonesa? E, né, assim, para não levar o papo para frente, falava, é, mas ela não era japonesa, ela era Nikkei, porque ela era brasileira, né, mas ela era descendente de japonesa, né? Então, então, o que acontece é que quando, eu acho que é muito importante para quem é Nikkei, para quem é descendente de japonês, assumir a sua identidade enquanto Nikkei brasileiro, né? E não necessariamente buscar ser japonês mesmo, né? Porque quem é Nikkei consegue ser algo
muito mais legal do que ser japonês e muito mais legal do que ser brasileiro, que é ser Nikkei, que é ter essa cultura que é muito única, que é muito... ela é híbrida, né? Porque ela faz parte de duas culturas ao mesmo tempo. Isso pode gerar aí uma série de conflitos de identidade, assim, né? Questões de psicologia e tal. Mas é uma cultura muito única. E aí eu sempre falo para os meus alunos, olha, não falem assim, ah, eu sou japonesa, eu sou japonês, né? Ah, eu sou Nikkei, eu sou descendente. O melhor termo seria ser Nikkei. Sou uma Nikkei brasileira, sou um Nikkei brasileiro. Como eu, não fale assim, ah, meu professor é brasileiro. Tá, tudo bem, eu sou brasileiro mesmo. Mas os meus alunos também são brasileiros. Eu sou um brasileiro dando aula para brasileiros. Só que eu sou um professor Nikkei, não Nikkei, dando aula para alunos Nikkei. Né? Então, ou alguns não Nikkei também, né? Mas, de um modo geral, eu defendo muito esse cuidado que a gente ainda não vê muito se falando, né, de japonês, na verdade, é quem nasce no Japão, quem culturalmente cresceu no Japão, né? Brasileiro é todo mundo que nasceu no Brasil, seja Nikkei ou não Nikkei, né? O Nikkei, sim, é o descendente, né? Então, o que acontece muito quando se tem, né, essas sensações de mudança, e esse é o grande mote de tudo isso que eu estou falando nessa uma hora com vocês, é isso. Quando a gente cresce ou passa muito tempo num lugar, às vezes é inevitável que a nossa cultura também se torne parte daquele lugar, ou que a nossa cultura seja diferente, às vezes, do nosso país de origem ou da onde os nossos antepassados vieram. Então, você chegar... Se uma série de mudanças aconteceram, e o katakana é o melhor exemplo, lá no Nihon, enquanto as comunidades Nikkei se aconteciam aqui no Brasil, se desenvolviam aqui no Brasil, é natural que, quando o Nikkei vá para o Nihon, às vezes pela primeira vez na vida, depois de 40 anos ouvindo, às vezes até falando em Nihongo, consumindo coisas do Nihon, de origem japonesa, né? Mas cheguei lá e falei, nossa, mas isso não é o Japão, né? Essa sensação de isso não é o Japão, não, na verdade aquilo é o Japão, onde você viveu é que é um lugar que é diferente, que é único, né? Tanto que muita gente vai para o Japão e se adapta muito bem, tanto gente que volta para a comunidade, como tem muitos japoneses que saem do Japão, encontram na comunidade Nikkei brasileira o lugar ideal. Falo, nossa, isso é muito melhor que o Japão mesmo. Vou ficar aqui. Eu tive alunos assim. Eu falo, nossa, você não tem vontade de ir para o Japão? Porque daí a gente pensa na segurança, na limpeza. Eu falo, não. Eu sou muito feliz aqui no Brasil, porque na sociedade japonesa mesmo, eu não posso fazer isso, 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 isso. Mas na comunidade Nikkei, eu tenho todas as coisas que eu gosto do Japão, mas com alguma liberdade com outras coisas da cultura brasileira que eu gosto. Então, mudar, ter essa sensação de mudança, não é um problema. É esse que é o ponto que eu quero chegar para vocês. E não é para ficar triste. Embora seja natural uma certa tristeza que dá quando a gente sente que o tempo está passando, não é um problema, não é ruim, né? Por exemplo, a cultura Nikkei ser um pouco diferente da cultura japonesa. É um processo natural. E o que eu acho que é importante é observar a cultura japonesa, estudar a cultura japonesa, conhecer o que há de similar e o que há de diferente no mundo Nikkei, no mundo brasileiro não Nikkei e no mundo do Nihon mesmo, pegar o que há de melhor em cada uma delas, incorporar na nossa vida, incorporar no nosso dia a dia, que o nosso objetivo, quando a gente entra em contato com outra cultura, com outra língua, é sempre nós nos melhorarmos enquanto indivíduos. É ver o que a gente tem de melhor do Japão, o que a gente tem de melhor da comunidade brasileira Nikkei, e o que a gente tem de melhor da comunidade brasileira não Nikkei, e agregar isso na nossa vida. Isso vocês podem fazer com qualquer cultura que vocês encontrem, qualquer país que vocês estudem, qualquer país que vocês visitem. Esse é o grande barato, essa que é a grande parte legal de estar em contato com outras culturas, tá? Então, tudo que eu queria falar para vocês é isso, né? Que o Nihon mudou, mas percebam que duas culturas em contato podem gerar
algo mais legal do que essas duas culturas originais. E a cultura Nikkei brasileira, ela é um exemplo muito bom disso, né? E ela só faz a gente, né? E eu espero que isso aconteça com vocês também, vocês tenham cada vez mais vontade de estudar o que é Japão, o que é comunidade Nikkei, o que é comunidade não Nikkei, para a gente só melhorar e estreitar cada vez mais os laços entre Nikkeis, não Nikkeis, entre Brasil e Japão e todas as pessoas que a gente puder encontrar e conviver, que tudo que a gente mais quer nessa vida, na verdade, é conviver bem um com os outros e viver bem um com os outros. É isso que eu tento levar para os meus alunos, é isso que eu tentei trazer um pouquinho, assim, dá para falar muito tempo disso, né, aqui com vocês, e eu espero, é o que eu tento levar na minha vida, e eu espero que seja um pouquinho que vocês levem na vida de vocês também. Desculpa a demora, o tanto que eu falei, e obrigado, arigatou gozaimashita, por tudo. Vou compartilhar minha tela aqui. Vou olhar rapidinho aqui as mensagens no YouTube, que tem aqui meus ex-alunos, Jessica Sal, João Paulo Sal, né? Que alegria aí ver vocês aí. Aqui, Luana Sal, lembrei das revistas de moda japonesa, sim, em que os nomes das roupas são todos em inglês, né? Tudo isso mesmo, né? Então, se vocês tiverem mais dúvidas, né, se vocês tiverem mais comentários, vocês deixem, quem estiver assistindo depois, né, pelo canal do SIAT, deixa nos comentários aí as perguntas, a Luana me passa depois as perguntas e eu respondo para vocês, a gente responde via chat, né, via os comentários do vídeo. Então, qualquer comentário que vocês tenham, podem fazer aí depois, ok? Obrigado. Obrigado, gente. E até a próxima. Fiquem de olho aí sempre nas atividades do SIAT, tá bom? Que tem muita coisa legal acontecendo. Obrigado, gente. Até depois. Sayonara.